Tenho aqui, já tenho aqui o troféu, meu parceiro B-Boy. Quero parabenizar, rapaz, ao B-Boy que passou por uma maratona para poder queimar, para eliminar peso, para poder chegar numa condição como essa. Ele que foi campeão, campeão Classic Physique, né, na Copa do Nordeste, Expo Nutrition, Muscle Contest, né? Fortaleza, semana passada, né? Tá aqui os troféus também e as medalhas. Pedi aqui o Márcio para fechar as medalhas, para trazer o B-Boy para cá, o meu gigante B-Boy. Né? Olha aqui, ó. Meu gigante B-Boy, tá certo? Vem pra cá, B-Boy. Vem. Eu sei que você tá ansioso. Vem pra cá. Como é que você tá, meu parceiro? Beleza? Campeão de tudo, velho. Brincadeira, que coisa boa. Tô feliz pra caramba, você, cara. Você ficou devendo aqui um link conosco. Você até falou comigo, não foi nas redes? Foi. Só que eu não consegui mexer naquele aplicativo. Não conseguiu, não foi mexer lá no Skype, né? Eu tentava atualizar um monte de coisa e não consegui. Como foi a competição lá, B-Boy? Fala um pouquinho como é que foi a Expo Nutrition. Eu soube que você foi a sensação. Porque era esse tipo de competição, eu acho muito bacana, que o B-Boy, ele curte mesmo a competição. Ele fica fazendo selfie, ele vai procurar os grandes nomes do fisiculturismo, porque tem cara que é apaixonado, os caras que são apaixonados por futebol têm seus ídolos, e os caras do fisiculturismo também. E o B-Boy fica lá curtindo com os caras, você tirou até, inclusive... Eu tirei com dois ídolos, um que eu me inspiro muito nele, que é o Flex Wheeler. Exatamente. Ele é um atleta clássico. É um monstro, cara, eu vi. Ele competia nos anos 80, 90... Ele era, agora o que você viu... Foi o moreno forte. Randall Curry, ele é top 5 do planeta no Mr. Olympia. Muito grande, cara. Muito grande. Você tá vendo o B-Boy ele assim? Ele é levinho, pô. Só 125 quilos. Meu amigo. Desse tamanho. O B-Boy tirou uma foto com ele, cara. Lá, monstro. Perto do B-Boy, é um monstro, cara. Ele é top 5, ele é? Ele é top 5 do mundo. Porque o Mr. Olympia é como se fosse... A Copa do Mundo do Fisiculturismo. Então, Sim. Vai os melhores dos melhores. Só vai os tops dos tops, né? E pra chegar lá no Mr. Olympia, você rala muito. Eu tô ralando muito pra conquistar o meu Procard, pra depois participar de competições contra os profissionais, pra conseguir minha classificação pro Mr. Olympia em Las Vegas, que é o meu maior sonho. Deixa eu te falar uma coisa. Alagoas conquistou, através dessa sua vitória, uma condição inédita, não é isso? Eu queria que você falasse um pouquinho exatamente. Também. Exatamente. A gente nunca teve nenhum alagoano que conseguisse uma classificação na Expo Nutrition. Certo. Então, eu consegui ser top 4, né? Dos 5 colocados, fui top 4 na categoria bodybuilder. Abre aí, José, a câmera. É uma categoria muito maior e mais pesada do que a minha. Certo. E na minha categoria, eu fui campeão e ganhei de todos os campeões Classic Physique, que foi o overall na Expo Nutrition. Só que tem mais uma coisa inédita, né? Que esse ano a Expo Nutrition vem com a Muscle Contest. Certo. A Muscle Contest é uma federação... É a verdadeira federação do fisiculturismo, que veio dos Estados Unidos para cá fazer eventos no Brasil, onde está criando oportunidades para os atletas brasileiros conseguir o Procard e competir no Olympia em Las Vegas. Então, hoje, a gente não precisa passar por um monte de classificatório para ir para os Estados Unidos, arriscar, certo, conseguir o Procard, para aí sim, no ano seguinte, tentar brigar pelo espaço no Olympia. Hoje eles estão aqui no Brasil, certo, dando a oportunidade da gente chegar lá, competir, sem passar por uma, duas, três, quatro, cinco etapas, sim, onde o desgaste é muito grande. Com certeza. E a gente já chega direto, participa, ganhou, foi overall, pega o Procard e está feliz. B-Boy, vamos fazer o seguinte, tu tá conversando muito aqui no Canal Esportes, né? Já falou das conquistas, já vendeu o peixe dele, vamos tirar a roupa logo. Na verdade, eu nem vi com sunga, tira a camisa e puxa a bermuda, esse cara é folgado demais, pensa nos caras folgados. Vamos pra cá, B-Boy, eu quero fechar aqui o Canal Esportes com a apresentação. Márcio, vai lá, vem cá, Márcio, tira o microfone do B-Boy, né? B-Boy que tem muitos patrocinadores, eu queria, B-Boy, que você depois citasse o nome de cada um deles, que é importante, né? Esse trabalho que o B-Boy tá realizando. Os patrocinadores que têm dado essa condição dele levantar para Alagoas conquistas como essa, conquista inédita, né, na categoria overall, né, no... Fala de novo? Muscle Contest, né? International, né? Tá aqui. Vamos lá então, B-Boy, vem para cá. Vamos fazer aqui uma apresentação. Eu vi lá no story, né, que o locutor, ele pediu uma posição e vocês faziam aqui, né? Como exatamente, é que... eles pedem... As poses, né, que são na minha categoria é o quarto de volta. Sim. Né, que é a pose de frente. Né, depois tem a pose lateral.
costas, porque eles vão ver todo... A fibra, tudo, né? Os ângulos. Como é que tá físico. Também? Tem que estar tudo perfeito, né, B-Boy? Não pode estar um maior do que o outro. É, tem que ter a proporção, a definição, a densidade muscular, onde você aparenta estar com a musculatura mais rígida, né? Sim. Eu não tô tão seco como eu estava na competição, porque a gente passa por um processo de desidratação. E quando volta a beber água, começa a comer sal, aí dá uma segurada. Dá uma segurada, B-Boy. É, eu tô nessa semana todinha de zero carbo. Bebendo muita água, fazendo muito aeróbico, para não ter esse rebote e não me prejudicar para a próxima competição, que é o Mr. Olympia em São Paulo. E para comer, B-Boy? Você falava direto, cara, agora eu vou meter a boca porque eu já não aguento mais, né? Chegou o momento de bater o peso, aí vocês estão liberados para poder... É, exatamente. A gente passa pelo processo de deixar o organismo em efeito cetogênico, zero carbo. Começa a desidratar, quando bate o peso, a gente começa a comer bastante carboidrato para encher o físico. Entendi. Porém, sem sal, né, e com pouquíssima água, simplesmente só para fazer o transporte do carboidrato para a musculatura. O evento em si, B-Boy, ofereceu toda essa alimentação. Como é que foi o evento em termos de estrutura? Cara, de estrutura é fantástico, que é uma feira que é referência, né? A maior do Brasil. Foi a primeira vez em Fortaleza? E referência na América Latina. A primeira vez em Fortaleza. Hoje, a maior é o Arnold Classic, sim, né? Mas tudo que você imaginar de empresas, de suplementos para degustação, você tinha lá. Competições como NC Games, né, de CrossFit, Strongman, fisiculturismo. Então é uma feira que o pessoal tem acesso a todos os produtos e tudo que é novidade do mundo fitness. E tem uma proximidade com os atletas que estão ali participando das competições. Muito legal, né? Estamos conversando com o B-Boy, ele que... foi campeão, né, aí na Expo Nutrition, também trazendo o título inédito no fisiculturismo aqui para Alagoas. B-Boy, eu gostaria que você ficasse à vontade para falar dos seus patrocinadores. Quero agradecer a sua presença. Parabéns pela Obrigado. Conquista. Acho que foi muito importante. Estou muito orgulhoso porque sei que você se dedicou muito para poder queimar e bater esse peso, enfim, abrir mão da família. Sua esposa comemorando muito também, né? Eu vi muita comemoração. Muita gente chorando. Pois é, muito legal, né? Porque você é um cara bacana, um cara humilde, que você tá vendo aqui no B-Boy. Ele é um cara que não esconde esse sorriso, solta o sorriso com facilidade. E acho que as coisas, elas vêm naturalmente, sabe, B-Boy? Quando o cara tem esse caráter, esse perfil, quando não tem essa maldade. Você pode até ter um pouco de malícia, mas o cara não sente no B-Boy a maldade. Entendeu? Eu acho que isso é uma virtude de um cara que vem de berço. Tenho certeza que sua mãe ficou muito feliz também. Sua mãe é musculosa também, né? É do mundo, né? Também. É bastante. A mãe do B-Boy, viu, José? A mãe do B-Boy é também do mundo do fisiculturismo. Ela já foi, já em 88 e 89, campeã paulista. Que legal. Né? Depois tentou retornar. Foi inspiração, B-Boy, pra você? Ela foi inspiração? Foi uma coisa que aconteceu por acaso. Né? Eu sofri um acidente. Antes, minha vida era dançar hip-hop. E quando eu sofri esse acidente, eu entrei em depressão, que eu perdi o meu pai nos meus braços, exatamente. Numa tragédia muito difícil. E a única coisa que eu me sentia bem era quando eu treinava, né? Eu cheguei a ficar com obesidade, ter obesidade. Pois é, rapaz, tem fotos antigas que você não tem nem um pouco dessa definição que você tem hoje. E eu vivia o tempo todo com pensamentos, às vezes até de suicídio, de coisas, só não achava que a minha vida tinha mais sentido. Sim, sim. E querendo ou não, o esporte e a minha família foi o que conseguiu me tirar dessa fase de depressão. E eu consegui entrar no esporte, achar coisas, novos caminhos na minha vida. Que maravilha. Esse é o B-Boy, conversou conosco. Vou deixar aqui no finalzinho do canal Esportes a apresentação dele, para que a gente possa encerrar o programa. Me dá um microfone para cá, B-Boy. Obrigado pela presença. E nós vamos encerrando esse canal Esportes. Eu nem falei de todos os patrocinadores. Fala aí, cara. Fala aí da galera. Quero agradecer a NC Extreme, né, que me patrocinou para esse evento. Passagem, hotel, todos acessórios, viagem, alimentação. Estadia, tudo, né? Tudo foi NC Extreme. A Dermabella, que me dá todo o suporte de manipulados, tudo que eu preciso para minha preparação. NutriFit Brasil e agora Procorps, que a gente fechou essa parceria agora. Eu aqui sentado, a gente fechou a parceria e agora eu faço parte desse time de suplementação da Procorps. Que bom, né, cara? Que as coisas estão surgindo. Bom, com o B-Boy eu vou encerrando o canal Esportes, desejando um clássico de muita paz. CSSRB amanhã, né, Márcio? É isso aí. Um abraço para você. Tá com o B-Boy aqui se apresentando, nós vamos encerrar o canal Esportes. Deixo um ótimo final de semana. Na segunda-feira estaremos de volta. Tchau, tchau.